conheci, nunca imaginei que um dia fosse me apaixonar. Mas nunca pensei que teus lábios lindos um dia eu pudesse beijar. Mas aos poucos tudo foi mudando e o meu coração algo senti nascer. Uma doce loucura se apossou de mim e agora tudo que eu quero é você. Meu pensamento voa pelo ar, dentro de mim tu vive a bailar. Nesta aventura de viver no paraíso eu encontrei você. Meu pensamento voa pelo ar, dentro de mim tu vive a bailar. Nesta aventura de viver no paraíso eu encontrei você. Olá amigos, vamos a mais uma videoaula e hoje estamos trazendo a videoaula da música Meu Pensamento, na versão aí do Corpo e Alma, né? Essa música tem a versão Terceira Dimensão e a versão do Corpo e Alma. E essa música aí, quem pediu para nós foi nosso amigo João Carlos dos Santos, ele é que é da cidade de Santo Ângelo, Rio Grande do Sul, né? E pediu para nós gravar essa versão da música aí, né? Então, um abraço aí pro nosso amigo João Carlos de Santo Ângelo, Rio Grande do Sul. Essa música aí vai para você aí. E ela é uma música fácil de tocar, você pode aprender muito fácil aqui. Então, vamos à videoaula de hoje. Aqui é a videoaula desta música, feita aqui no tom de Sol maior. Essa é a versão do Corpo e Alma, né? Aqui eu estou usando um piano, né? Teclado 670. Ele tem um... Entra nos pianos, você escolhe o piano que fica melhor, né? Aqui no terceiro... Estou usando o terceiro piano aqui, mas tem vários outros que ficam bonitos também, né? Se tem aí qualquer outro teclado, é só colocar os pianos aí, né? Esse ritmo que eu estou usando é o ritmo do nosso PEC 2022, tá? Que ele tem essa parte trabalhada aqui, né? Ele é o ritmo dos atuais, né? Um ritmo diferente assim, mas... Não é bem original, tá? A original ela faz uns trabalhos diferentes, mas a gente sempre improvisa, faz um mais próximo possível, né? E funciona muito bem, ok? Então vamos lá, a videoaula que é o que interessa aqui. Ah, o tempo dela que eu tô usando, o tempo é 125, tá? Então é o tempo original da música, ok? Você pode mudar também, pode fazer mais rápido, né? Eu tô fazendo nessa versão aqui. Vamos lá, começando por aqui, ela é bem fácil de tocar aqui, ó. Aqui. A segunda. Continuando a terceira parte. Já entra junto. E aí repete novamente. Mão esquerda aqui, muito fácil, Sol e o Ré, tá? Duas notas, bem facinho. Ré, né? E volta pro Sol. Então é bem simples para fazer, né? Só praticar aí que dá para pegar, legal, ok? Então essa é a videoaula de hoje.